Amém. Se você tem uma Bíblia, abra a Bíblia num salmo. Vamos ler hoje um salmo. O salmo 126. Vamos ler todinho esse salmo hoje aqui. Ainda bem que não é o 119. Se fosse o 119, ia demorar um pouquinho mais, que ia mais ou menos umas 5 folhas, né? Esse aqui é rapidinho. Vamos lá, vamos ler junto? Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então entre as nações se dizia: grandes coisas o Senhor tem feito por eles. Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes do Neguebe. Os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus frutos, os seus feixes. Amém? Graças a Deus. Podemos assentar. Vamos meditar nesse salmo hoje. Amém? Irmãos, eu quero conversar com vocês e quero falar um pouquinho sobre esse salmo aí, né? Essa música que foi feita, né? De agradecimento, de gratidão, talvez, por se sair de uma situação difícil. Vejam bem, quase todos nós que estamos aqui já fizemos escolhas erradas, já tomamos decisões erradas, já entramos errado nas coisas, situações que se a gente tivesse que fazer hoje, a gente faria totalmente diferente. E todas as vezes que você entra errado em uma situação, errado nas coisas, que você faz uma escolha totalmente errada, você vai ter depois que lidar com aquilo que é o mais difícil, lidar com as consequências. As consequências que a gente realmente sofre por conta de entrar errado nas coisas, de fazer escolhas erradas, elas são doídas. E dependendo do grau desse erro, a gente pode ficar numa situação tão grave que às vezes parece que a gente não vai conseguir sair nunca, porque muitas vezes, por conta dessas precipitações da nossa própria vida e das escolhas erradas, a gente se torna simplesmente refém dessas escolhas erradas, refém dessas decisões impensadas. Vocês estão entendendo? Isso era o que estava acontecendo com alguém que escreveu esse salmo. Uma escolha errada os levou para uma direção que nós podemos chamar muito ruim, e o resultado que nós chamamos de fundo do poço. É quando você chega no limite de tudo aquilo que você pode descer, de todo o fundo que você possa chegar. Geralmente as pessoas têm essa colocação: chegou no fundo do poço, é quando você não tem mais para onde ir. E quando você chega em uma situação que nós chamamos de fundo do poço, é quando você, de fato, perdeu toda e qualquer capacidade de reação. É quando você cai num buraco, e lá naquele buraco que você está, você não tem uma corda para ser puxado, você não tem como chegar na parte de cima, simplesmente porque você chegou no fundo e você se sente totalmente sem condições de poder ter uma reação a ponto de sair do estado em que você se encontra. Às vezes a nossa vida trava-se. Uma decisão errada pode nos levar, muitas vezes, para uma direção sem volta. Uma decisão ou uma escolha impensada pode nos levar a consequências que vão nos machucar muito, vão nos ferir muito, vão nos sequelar demais. E tem muita gente que está sofrendo consequência de escolhas e decisões erradas, que estão extremamente machucados, sequelados, porque de repente acreditou em uma coisa, foi levado unicamente pela sua própria emoção, tomou uma certa direção que ele pensava, que ele jurava que era a decisão certa, que era a escolha certa, que era o melhor para ele ou para ela, e quando a pessoa vai, que entra nessas direções, quando ele vê, ele está tão envolvido em uma situação tão complexa que às vezes ele não tem como voltar. E quando você está vivendo isso, você só tem uma saída: é procurar alguém que possa tirá-lo e reverter uma situação. Porque geralmente quando a gente entra aí nisso, a gente perde a capacidade de reação, perde
a capacidade de pensar, e dependendo da gravidade, a gente simplesmente tenta se acostumar com aquilo que a gente não pode enfrentar, com aquilo que a gente não consegue reverter. A gente tenta, não, eu vou me acalmar e vou aceitar isso. E às vezes você aceita o que você não quer para você. Você aceita o que não te faz bem. Você aceita o que te faz sofrer, porque você já entrou errado mesmo e chegou numa posição que você não consegue, sem dúvida alguma, perceber uma inversão ou reversão da situação. Foi isso que aconteceu com a pessoa que escreveu o Salmo. Ele simplesmente fazia parte de uma geração que não viveu o total da situação em si, mas que tomou conhecimento da história, o que os levou a uma situação de fundo do poço. Que história foi essa? A Bíblia diz que o povo de Deus começou a escolher errado, começou a tomar decisões precipitadas, decisões essas que Deus não era consultado. Eles decidiam que era assim, unicamente movidos pelo seu emocional, pelo seu grau de envolvimento dentro daquela situação. E diz a palavra de Deus que Deus tentou ponderar essa situação, Deus tentou convencê-los que as escolhas que estavam sendo feitas eram erradas, que as decisões eram imprudentes. E mesmo Deus dizendo, falando, as pessoas estavam tão envolvidas emocionalmente, tão envolvidas na situação, que todo mundo começou a mergulhar e a entrar de cabeça dentro de uma situação que ia gerar um problema extremamente grave e que, de repente, eles não estavam tendo consciência da gravidade que tudo aquilo representava. E diz a palavra que Deus tentou ponderar, Deus tentou conversar, Deus usou profetas para dizer a eles: olha, vamos mudar a situação, vamos pegar outros rumos e outros direcionamentos. E mesmo Deus dando todo esse sinalizador, usando profetas para poder orientá-los nesse sentido, o pessoal estava tão empolgado que entrou de cabeça em uma situação que os complicou de tal maneira que, quando eles perceberam, eles estavam no fundo do poço. E o fundo do poço deles foi tão grave que eles entraram num processo que é o pior processo que um ser humano pode entrar. É aquele processo em que ele se sente totalmente escravo. E eles passaram de uma situação de homens livres à vida de escravos. E quando eles entraram nessa vida de escravos, eles simplesmente perceberam que eles haviam perdido tudo. Tudo aquilo que eles tinham, que eles achavam importantíssimo, eles foram perdendo por conta dessa escolha. E quando eles viram, eles estavam tão no fundo do poço que eles perderam toda e qualquer capacidade de reação, se tornaram refém dessa escolha, se tornaram totalmente escravos. E quando eles pensaram em sair dessa situação e reverter a situação, eles não tinham mais como, já eram escravos. E olha, quando você chega a uma situação de escravidão, aí a situação fica muito complicada. E uma pessoa pode ser escrava hoje de muitas coisas. No caso deles, eles se tornaram escravo exatamente de uma outra nação. Mas hoje, no mundo atual que nós vivemos, as pessoas podem ser escravos de muitas coisas. Podem ser escravos de um vício. Podem então ser escravos de um sentimento. Pode ser escravo de qualquer coisa que o prenda, que simplesmente o escraviza, que o domina e que não o deixa ter reação, que não o deixa decidir por si mesmo. Muitas vezes, quando você se sente nessa posição de escravo, você não está querendo aquilo para você, mas mesmo não querendo aquilo para você, não, você não tem força para reagir contra ou simplesmente passar por cima daquilo e se livrar daquilo que te prende, ainda que você não queira. Isso é uma situação de escravidão. Escravo não tem vontade. Escravo tem a vida dominada pelo seu senhor, por aquele que o escraviza, por aquele que o domina. Essa é a situação de escravo. Escravo não decide por si mesmo. Escravo fica totalmente refém daquilo que o controla, daquilo que o domina, daquilo que vai
ter força sobre ele a ponto dele não ter vontade para poder reagir. E eles estavam assim. Os anos foram passando e essa situação de escravos parecia que estava estabelecida. Mas eles resolveram ter uma reação. A única reação que eles poderiam ter dentro de uma situação que era resultado de escolhas erradas e de decisões imprudentes que os levou exatamente ao estado em que eles estavam. Eles resolveram então agir ou reagir de uma forma. Orando, diga glória a Deus. Digam comigo, orando. Pois é, orando. Eles criaram um hábito. O hábito de orar 3 vezes no dia. Vocês já imaginaram? Eles pensaram, a gente vai conseguir sair disso aqui, então a gente vai orar. Já como nós não temos nenhuma capacidade de reação, já que com respeito a nós não, não temos como reagir tal situação, só nos resta fazermos oração. Eles passaram a orar 3 vezes no dia. Oravam 9 horas da manhã, oravam meio-dia e oravam 3 da tarde. Quando eles chegavam, 9 da manhã, eles abriam a janela. Esse foi o hábito. Procuravam saber para que lado estava Jerusalém. Está para ali. Eles abriam a janela para o lado de Jerusalém e começavam: Senhor, muda a nossa sorte. Eles falavam para Deus: muda a nossa sorte. Essa era a oração. Muda a nossa sorte. Nós estamos sem sorte. 9 horas da manhã eles falavam isso. Meio-dia eles abriam de novo a janela, levantavam os braços, talvez se ajoelhavam: Senhor, muda a nossa sorte, Senhor. Precisamos que o Senhor mude a nossa sorte. Não demorava muito, às 3 horas da tarde eles estavam novamente: Senhor, muda a nossa sorte. Muda a nossa sorte, Senhor. E eles pediam isso 3 vezes no dia. Às vezes nós estamos precisando falar isso para Deus, talvez umas 20 vezes no dia. A gente, quando tem essa sensação que a nossa sorte precisa mudar. Talvez você esteja aqui, você esteja tão conformado com tudo que se refere à sua vida. Você pensa: eu não tenho sorte mesmo. Para mim tudo dá errado. Para mim as coisas não funcionam. Para mim tudo dá para trás. Para mim tudo começa e não termina. Para mim tudo se amarra. Tudo fica pela metade. Tudo vira pendência. E quando você começa a ter essa sensação, você começa também a perceber que você está sem sorte. É isso que as pessoas falam. E quando você se sente uma pessoa sem sorte, você já entra inseguro em qualquer projeto, em qualquer situação, em qualquer coisa que você pensa para você e tenta buscar para você, você já entra inseguro porque você acha que você não tem sorte. Era assim que ele estava se sentindo. E não ter sorte é não ter a bênção de Deus. Não ter sorte é quando as coisas não acontecem nunca na tua vida. Não ter sorte é quando tudo para você se torna mais difícil. Não ter sorte é, parece, quando que nada se conclui na tua vida. Todas as coisas ficam pela metade. Nada se define, nada se conclui. Não ter sorte é começar muito bem e terminar mal. Isso pode dar para você, para qualquer um de nós, a sensação de falta de sorte. Às vezes as coisas começam muito bem, mas elas sempre terminam da pior maneira possível. Às vezes a nossa vida ela fica pontuada por essas coisas, marcada por uma série de desencontros, de situações que não se definem, de situações que não dão certo, tudo fica pela metade, tudo começa bem, termina mal, e a pessoa vai vivendo uma sequência exatamente de situações que venha gerar frustração na vida da pessoa. Quando você está vivendo isso,
Isso é um sinalizador que você está sem sorte. E quando uma pessoa está sem sorte, significa o quê? Que sobre a vida dele está faltando uma bênção de Deus, que venha organizar as coisas, que venha arrumar as coisas, que venha possibilitar coisas e colocar cada coisa que está fora do lugar, colocado no lugar na tua própria vida. Diga glória a Deus. Às vezes nós estamos precisando disso, que as coisas sejam colocadas no seu devido lugar. Muitas vezes as coisas estão pela metade, tudo fica pela metade. O tempo vai passando, os anos vão passando e tudo pela metade. Tudo que faz parte de um sonho, de um projeto pessoal, nada se conclui, tudo fica pela metade. Aí, nós podemos então admitir que estamos sem sorte. Era isso que eles imaginavam. Nós estamos sem sorte. Aí eles começaram a orar para reverter uma situação que fazia eles ter essa sensação da falta de sorte. Aí Deus veio, demorou para Deus dar uma resposta. Porque a espera deles foi pedagógica. Deus fez eles esperarem, que era a forma de tentar fazer com que eles valorizassem o que Deus estava dando, para não incorrer no mesmo erro. Deus fez quase que duas gerações passarem num sofrimento só, eles orando direto e Deus esperando para poder confirmar o que tinha para confirmar. Até que um dia veio e disse: está na hora de mudar a sorte de vocês. Aí Deus veio, operou o milagre, eles se libertaram, saíram da situação de escravos, e Deus então deu para eles a liberdade total, e eles passaram a ter tudo aquilo que eles sonhavam, tudo aquilo que eles queriam para si. Deus confirmou para eles depois de um tempo, e quando Deus confirmou para eles a bênção, eles começaram a sentir como Deus é maravilhoso, como Ele dá resposta quando você ora, quando você busca, quando você clama por isso. E diz a palavra então que eles, para poder comemorar a resposta de Deus e o resultado de Deus em suas vidas, eles fizeram essa música que vocês acabaram de ler. Porque esse salmo é uma música que eles fizeram, baseada em tudo que passaram, em tudo que sofreram, para não esquecer exatamente a mão de Deus. E isso eles cantavam constantemente. Quando eles estavam em romagem, principalmente, andando em grupos, eles costumavam cantar essa canção para que eles não esquecessem que eles estavam no fundo do poço e que Deus foi tirá-los de lá e dar para eles a oportunidade de viverem algo que eles haviam desperdiçado. Aí saiu o salmo que nós vamos ler novamente. Agora, quando nós formos ler, você vai entender melhor o que eles queriam falar. Amém? Vamos lá, começar de novo. Digam comigo: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Quando Deus veio e fez a coisa acontecer, eles ficaram meio abobados. A gente está como quem sonha. Não é possível que deu certo. Não é possível que a gente conseguiu. Não é possível que a gente saiu da situação que estava. Eles ficaram totalmente abobados, imaginando que estavam sonhando, porque não parecia uma realidade para eles diante da gravidade da situação em que eles estavam. Quando Deus veio e fez, parecia que tudo era um sonho. Diga glória a Deus. É assim que Deus faz com você. Depois que eles disseram isso, eles fizeram uma outra estrofe. A seguinte: então o quê? A nossa boca se encheu de riso. A gente começou a rir à toa. Depois que Deus fez e atendeu e tirou a gente da situação que a gente estava, a nossa boca se encheu de riso, nós ficamos meio bobão, ficamos assim como que bobo, rindo o tempo todo. Disse mais ainda: e a nossa língua se encheu de louvor, se encheu de júbilo. Então, entre as nações se dizia: eles estão alegres porque grandes coisas o Senhor fez por eles, por isso que eles têm essa alegria. Eles começaram a entender isso. As pessoas que olhavam e viam a alegria deles e perguntavam: por que tanta alegria? Porque Deus tem feito grandes coisas por eles. Aí o verso seguinte dizia o seguinte: com efeito, eles respondiam, quando as pessoas falavam: Deus fez grandes coisas por eles, eles diziam: com efeito, eles falavam, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso que nós estamos alegres, eles falavam. Deus nos tirou de onde nós estávamos, nos arrancou lá do fundo do poço,
nos libertou da escravidão que se abatia sobre nós, mudou a nossa sorte, transformou totalmente a nossa vida, e nós temos motivos para estar alegres, exatamente porque a mão de Deus veio em nossa direção. E eles explicavam isso. E depois eles falaram: restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do Negueb. Negueb era um deserto, ou é um deserto que existe ainda. De tempo em tempo, esse deserto, ele sai do estado de esterilidade, de sequidão, e de repente, o que é só areia, ele fica cheio de árvore, ficou cheio de mato, cheio de flores. Quando desce uma água das montanhas, que eles chamam de torrente, essa água desce num período em que há um degelo nas montanhas que ficam geladas e frias, e quando chega a época do período do sol mesmo, quando o sol está violento e está tudo seco embaixo, aquelas geleiras acabam derretendo e aquele gelo se transforma em água e começa a descer a montanha que nem uma torrente, que nem uma cachoeira, e aquilo vem descendo, descendo, enche aquele deserto, e aquela água vai varando aquele deserto, e quando isso acontece, o deserto seco começa a florescer. Diga glória a Deus. E eles estão dizendo isso, muda a nossa sorte, como o deserto muda. O deserto fica seco, mas quando vem as torrentes lá do Negueb, que vem, que desce das montanhas e invade o deserto de Negueb, o que acontece é que toda a esterilidade do deserto para. Tudo aquilo que deixa ele morto passa a viver. Por quê? Porque Deus manda aquela água que vem do degelo e que envolve aquele lugar e que dá vida a tudo aquilo. E Deus faz isso hoje. A torrente que vem sobre você não é a torrente que vem de um degelo, mas é uma torrente, uma água que vem do alto, que a Bíblia chama de água da vida, que quando vem, que invade a tua vida, onde existe sequidão na tua vida, onde existe esterilidade, essa água, que é o poder do Espírito Santo, vem e simplesmente renova você, restaura você, e o estado de sequidão, o estado de esterilidade passa quando essa água se derrama sobre você. Diga glória a Deus. É uma forma simbólica. E ele foi falando, eles falaram mais ainda. Os que com lágrimas semeiam o quê? Eles passaram 70 anos chorando diante de Deus, pedindo para mudar a sorte. E eles aprenderam que você não clama em vão. Se você que está aqui está chorando por alguém, está chorando por uma situação, está aos pés de Jesus nesse clamor, e de repente você possa ter a sensação que nada vai mudar, que tudo vai continuar como está, eles estão dizendo aqui que não. Para você ter essa certeza, que se você está semeando lágrimas na presença de Deus, com oração, com choro, por situações que te machucam, por situações que te maltratam, por situações que te geram desconforto, eles estão dizendo aqui que você vai colher essas lágrimas derramadas e essas orações muitas vezes feitas com choro na presença de Deus, para você esperar, porque se você está semeando tudo isso com oração e lágrimas, espere que você vai colher exatamente os feixes, os frutos dessa oração. Para você não desistir, estou dizendo porque na experiência deles, foi essa experiência que eles tiveram. E depois eles falaram mais o quê? Quem sai andando, chorando, enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes, os seus frutos. E eles aprenderam isso. Essa palavra semear, entendam como oração. Toda vez que você ora por uma situação, que você ora por um estado de coisa, você está semeando. O que é semear? Semear é plantar. E eles estão dizendo aqui que quando você faz isso, muitas vezes chorando, sofrendo com situações que te machucam, que te maltratam, que você se coloca na presença de Deus, e muitas vezes você está abatido por isso, por todas essas situações, ele diz o seguinte,
que você realmente vai voltar louvando a Deus, com júbilo, porque você vai trazer os frutos dessas lágrimas que você tem derramado. Lágrimas por alguém, lágrimas por uma situação, lágrimas por um estado de coisa. Eles estão dizendo para você não desistir, porque não adianta. Se você está fazendo isso, está andando e chorando, você está semeando, ele está dizendo que você pode realmente ter certeza que você vai colher os frutos dessas lágrimas derramadas por conta de situações. E esse é o último verso, que é o verso 6. Então vejam bem, é isso que o Salmo nos ensina. Isso foi feito há muito tempo atrás, esse salmo. Quase 3 mil anos. Mas às vezes os problemas da gente não são diferentes. Mudam somente as situações. Às vezes há situação de prisão na vida da gente de uma forma diferente. Às vezes a gente se sente preso de uma forma diferente. Às vezes a gente se sente sem sorte por uma série de questões. A gente acha que a nossa vida está sem sorte. E às vezes os problemas existem e nós estamos impotentes diante deles. Mas esse salmo tenta dizer para você que ainda que a situação seja complexa, ainda que tudo seja muito complicado, ainda que você se sinta sem saída, o salmo está dizendo para você continuar orando e pedindo a Deus, porque você vai ter resposta. Quais são as situações que você se sente semelhante como eles se sentiram? Que nesta noite você possa abrir o seu coração e ter certeza de uma coisa: essa situação não é definitiva. Amém? Diga para a pessoa do lado: não é definitivo isso aí. Vai cessar. Não para de orar. Se precisar chorar, chora. Semeia até as tuas lágrimas. Mas Deus tem uma resposta para você. Essa palavra ficou aí para dizer isso para você. Por isso que ficou registrado na palavra de Deus. Para que nesse teu momento que você está se sentindo como ele se sentiu, você tenha esperança e saber que Deus está atento, que na hora certa ele muda a tua sorte. Amém? Que Deus te abençoe. E que Deus te ajude no nome de Jesus. Amém?